Evangelho. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos judeus, se eu der testemunho de mim mesmo, meu testemunho não vale. Mas há um outro que dá testemunho de mim, e eu sei que o testemunho que ele dá de mim é verdadeiro. Vós mandastes mensageiros a João, e ele deu testemunho da verdade. Eu, porém, não dependo do testemunho de um ser humano. Mas falo assim para a vossa salvação. João era uma lâmpada que estava acesa e a brilhar, e vós com prazer vos alegrastes por um tempo com sua luz. Mas eu tenho um testemunho maior que o de João, as obras que o Pai me concedeu realizar. As obras que eu faço dão testemunho de mim, mostrando que o Pai me enviou. E também o Pai que me enviou dá testemunho a meu favor. Vós nunca ouviste sua voz, nem viste sua face, e sua palavra não encontrou morada em vós, pois não acreditais naquele que ele enviou. Vós examinais as Escrituras, pensando que nelas possuís a vida eterna. No entanto, as Escrituras dão testemunho de mim, mas não quereis vir a mim para ter a vida eterna. Eu não recebo a glória que vem dos homens. Mas eu sei que não tendes em vós o amor de Deus. Eu vim em nome do meu Pai, e vós não me recebeis. Mas, se um outro viesse em seu próprio nome, a este vós o receberíeis. Como podereis acreditar, vós que recebeis glória uns dos outros e não buscais a glória que vem do único Deus? Não penseis que eu vos acusarei diante do Pai. Há alguém que vos acusa, e Moisés, no qual colocais a vossa esperança. Se acreditasseis em Moisés, também acreditaríeis em mim, pois foi a respeito de mim que ele escreveu. Mas se não acreditais nos seus escritos, como acreditareis então nas minhas palavras? Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Reflexão. No Evangelho de hoje, Jesus fala sobre as testemunhas que o confirmam como o Filho de Deus. Ele diz aos judeus que, se ele testemunhasse a si mesmo, sua palavra não seria verdadeira. Mas ele tem outros que testemunham a seu respeito, incluindo João Batista, as obras que ele realiza em nome do Pai e as Escrituras. Jesus chama atenção para o fato de que muitos não acreditam nele porque não querem obedecer à vontade de Deus. Eles preferem receber honra uns dos outros do que a honra que vem de Deus. Mas aqueles que realmente amam a Deus e desejam fazer sua vontade reconhecerão a verdadeira origem e autoridade de Jesus. Esse evangelho nos convida a refletir sobre nossa própria fé e como reconhecemos a presença de Deus em nossa vida. Estamos dispostos a obedecer à sua vontade, mesmo quando ela pode ser difícil ou contrária às nossas próprias preferências? Somos capazes de ver a presença de Deus em nossa vida, mesmo quando as circunstâncias parecem difíceis? Como podemos ser testemunhas fiéis de Jesus para os outros? Que possamos ser guiados pelo Espírito Santo em nossa jornada de fé e estar sempre dispostos a testemunhar a verdade do amor de Deus em nossas vidas.